Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Leandro Nascimento aqui no Questão Pensada e hoje eu trago uma grande análise que eu fiz das últimas seis provas do ProfMath. Então, analisei as provas e verifiquei que o assunto probabilidade tem pelo menos duas questões todos os anos. Então, é interessante você também, na sua preparação, focar em cima desse conteúdo. Bom, na próxima quinta-feira nós teremos uma live com questões de probabilidade, então você é o nosso convidado. E além disso, nós também temos um grupo de estudos, né, gratuito no WhatsApp, que o link está na bio. Então, conto contigo, um forte abraço, vamos juntos. Nosso minuto ProfMath aí.